E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje a primeira vez aqui no canal um jogo top aí, Free Fire galera. É um jogo que muita gente pediu aí, esse é o primeiro vídeo aí. Vamos tentar galera, dependendo do feedback de vocês aí, trazer uma série desse estilo de jogo pro canal. Tem três jogos aí, esse daqui é o primeiro aqui que eu vou estar trazendo. Vou precisar muito do apoio de vocês aí, quem curte aí, vamos botar um jogar aqui né galera, enquanto eu tô falando aí. Quem curte esse tipo de jogo, deixa no comentário aí, valeu? E vamos que vamos, tá galera? Não repara não, nunca joguei esse tipo de jogo, então, porra, é uma coisa nova pro Tubarão aqui, Tubarão é noob demais, mas um pouquinho Tubarão vai aprendendo aqui junto com vocês, que a gente que vocês vão passar, tá galera? E vamos que vamos aí, ó, vamos ver aí, ó, vamos dar um pulo aqui pra vocês verem nosso boneco aqui, ó, moleque. Agora o bagulho vai ficar insano, então deixa o like de vocês, compartilha o vídeo com amigo de vocês também e marca aquele sininho, se inscreve no canal se não for inscrito e vamos com tudo, galera. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa aí, falta vida 7 segundos, tá galera? Lembrando, Tubarão nunca jogou isso, hein, galera? Nunca. Não é o forte do Tubarão, mas nós a gente tenta aí e vamos que vamos, tá, galera? Vamos ver se a gente consegue fazer uma paradinha legal aqui. Dependendo do feedback de vocês, a gente monta uma série desse tipo de jogo aí, valeu? E vamos lá, galera. Vamos lá que a gente vai pular no avião agora, a gente vai voar com tudo. Carne de pescoço aqui, galera. E vamos ver se a gente não faz feio, né, galera? Pra primeira vez aí no canal, né, galera? Vamos lá, ó. Vamos esperar aí, eu vou descer lá no finalzão, galera, vamos apertar o mapa aí, ó, cadê o avião? O avião tá vindo aqui debaixo aqui, eu vou descer lá no finalzão lá, não vou marcar nada não, porque fica uma setinha ali e pode prejudicar um pouquinho, que o tubarão tá meio perdido, tá, galera? Confesso pra vocês que eu joguei umas 3, 4 vezes, não, joguei mais, meu filho também jogou ali, mas de boa, valeu, galera? Vamos lá, vamos tranquilamente aí, vamos esperar aí, tem zona de segura aí, ó, é porque a galera já desce já, né, porque tem 3 minutos e pouco, a zona segura, então a galera já cai ali do avião pra ir com tudo, né, galera? Vou deixar pra ela pro final lá, porque desce pouca gente lá, então dá pra gente sobreviver um pouquinho mais, galera. Repara aí, ó, que desceu um palhaço aqui junto comigo, galera. Desceu um palhaço aqui junto comigo, ó. Vamos ver se ele vai pra lá, pra não vir junto com a gente aqui, né? E vamos lá, vamos descendo aqui, ó. Vamos abrir logo o nosso paraquedas aqui, galera. Ih, moleque, aí sim, galera. Cadê? Cai nas paradas aí, filhão. Nem controlar o bagulho o tubarão sabe direito, hein, galera, ó. Pra vocês terem uma ideia, ali tem um galpãozão ali, ó. Vamos lá, ó. E ó como eu tô demorando a cair, já era pra ter caído ali, né, galera. Já era pra ter caído ali. Ah, tem uma casinha aqui, ó, galera. Tem uma casinha aqui, show de bola. Aqui dá pra gente dominar legal aqui, hein, galera. Dá pra dominar legal aqui. Bota um correio aqui, show. Olha isso, ó, galera. Ah, moleque. Deixa no comentário quem tá jogando esse jogo aí, valeu. E vamos que vamos, vamos pegando as paradas todas aí, ó. Beleza, equipei aqui, show. Pega aqui. Ah, moleque, pega aí também, rapaz, top, hein? Beleza, beleza, beleza. Tem que trocar a arma aqui, que eu gosto daquela com mira, né, galera? Que tubarão é muito bom nessas paradas. Beleza? Tubarão é muito bom. E vamos lá, aqui sobrou umas paradinhas aqui, ó, galera. Colete, show, cartucho aqui. Ih, rapaz. Tinha que ter como descartar ela, né? Não sei como descarta. Tá maneiro, basta. Bota aqui, garoto. Show. Vamos ver se tem algum candango pra cá, né, galera? Que a gente... Pelo menos dá uma visualizada, né? O problema aqui, galera, é que eu não escuto som. Então o tubarão fica meio perdido aqui quando a gente... A passada dos caras, né? O carro dava pra escutar, porque eu tenho que baixar aqui. Eu tenho que arrumar um outro jeito aqui, galera, de fazer uma parada top aí, ó. Vamos ver o mapa aqui, ó, galera. O mapa, beleza. Daqui a pouco vai encurtar as paradas ali. Vamos tentar invadir outra casa aqui, galera, sem que ninguém veja a gente, tá? Beleza, pegar uma parada aqui, ó. Tem umas paradinhas aqui. Colete aqui, nível 1. Meu colete é o outro, é nível 2, beleza. Show. Ó, rapaz. Tem que tomar cuidado aqui, galera. Tem que tomar cuidado aqui. Eu já dei tiro ali sem querer ali, galera. Mas, beleza. Show de bola, vamos lá. No miudinho, no sapatinho aqui. Vamos pegando essas paradas aqui, ó. Opa. Show, troquei a arma ali. E agora, garoto? E agora? Ih, rapaz. Ficou sinistro, hein, galera? Ficou sinistro aqui. Vamos trocar, não. Vamos trocar, não. Vamos ver o mapa aqui. O tubarão tá, tá perdido, galera. Vocês sabem disso, né? Então, vamos no miudinho aqui. Só esperando, galera. Estamos com sangue ali. Vamos ver se dá pra gente... Soltou uns... Desceu uns caras aqui, né, galera? Desceu uns caras aqui perto de mim. Vamos ver. A gente só não pode dar mole aí pros caras pegar a gente, né? Não pode dar mole pros caras pegar a gente. Aqui, já vim aqui. Beleza, já vim aqui, ó. Não dá pra pegar nada aqui. Vamos ver o mapa aqui, ó. O mapa a gente tem que partir pro mapa, galera. Tem que partir pro mapa. O problema, galera, aqui... O mapa é pra cá. Show, o mapa é pra cá. Tem que ficar ligeiro aí, ó.
Vamos botar um correio aqui, ó. Tá na atividade. Tomara que a gente não dê azar, galera, de bater logo de frente com a galera ali, né? Pega essa parada aqui, beleza, show. Vamos ver se tem mais coisa pra cá, galera. Tem mais coisa pra cá. Não tem, não tem nada aqui. Pode ser que... Rapaz. Vamos lá, vamos ver o mapa aqui. Isso aí, vamos botar um correio aqui, galera. E vamos só administrando aqui. Tá bonito, hein? Tá bonito. Ali deve ter gente pra caraca ali, hein? Apesar que eu vi umas paradas brilhando ali, acredito que de repente não chegou ninguém ali, né? Pode ser. Vamos no miudinho aqui, no sapatinho aqui. Vamos entrar nessa caixanga aqui. Beleza, pega aí. Aqui tem as paradas aqui já. Pô, nada aqui, galera. Tuba? Nada aqui pro tuba. Tuba já tá... Ih, rapaz, e aqui? Opa. Opa. O farm tá muito bom não, hein, galera. Vamos lá. Vamos ver o mapa aí. Correr, tuba. Tem que correr ali pra gente poder ficar naquele radiação ali. E não dá mole, né, galera? Não dá mole. Beleza? Vamos entrar nessa caixanga aqui. Porra, não tem nada pra gente pegar aqui, galera. Tem nada. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Pá. Ela parou ali? Olha lá, o carro lá, velho. Meteu o pé pra lá, vamos ver. Ouvi um pouquinho do barulho do carro, né, galera? Se ele descer do carro e vier pra cá, a gente larga o aço nele. Putz grilo, tuba. É, ficar na atividade. A porta é aqui, né, galera? Se ele entrar ali, a gente sapeca iaiá nele, hein, galera? Será que ele foi embora? Foi embora não, hein, galera? Ele tá rondando ali, ó. Ó, parou o carro. Esperar, né? Vai fechar aqui pra gente aqui, ó. Vem aqui, filhão. Esperar, né, galera? Esperar o tubarão. Não sabe jogar direito, né? Aí, ó, galera. Aí, pegou por... Tubarão é muito ruim, galera. Tubarão, meu Deus do céu, galera. Mas tá maneiro, tá maneiro. Nem vi da onde veio esse tiro, galera. Vamos de novo aqui. Vamos mais uma aqui. A última aqui a gente tenta aí, galera. Vou partir com tudo. Vou tentar... Pô, fiquei parado ali, escondido ali. O cara, pô, me acertou, cara. Sei nem da onde que veio, cara. Esse que é o... Que é o grande problema. Repara não, galera. Repara não que o tubarão vai pegar a mãe ainda, tá, galera? O tubarão vai pegar a mãe dessa parada aí. Ficamos logo aqui na portinha aqui, show. Entra aí, pega. Beleza, beleza. Pega aqui, ó. Tem duas mochilas, mesmo nível, as mochilas, pá. Cara, não peguei uma arma aqui, galera. Não peguei uma arma aqui. Vamos aqui. Aqui fora tem um capacetezinho aqui, ó. Ih, rapaz, cadê? Vamos entrar na caixanga aqui, galera. Vamos esperar ele lá em cima, lá que tem um montão aqui. Pega aqui, ó, galera. Pega aqui. Parada não tá bonita aqui pra gente não, hein, galera. Pegou mais arma top não, hein. Boa. Colete. É, rapaz, será que tem alguma coisa aqui?
Galera, só peguei essa pistolinha aqui, galera. Que isso? Vamos. Vamos aqui, galera. Vamos aqui, beleza. Show. Vamos tentar invadir ali, galera. Vamos tentar invadir ali, ó. Essa foi a que eu vim? Essa foi a que eu vi aqui. Beleza, vamos pra lá, pra trás lá, galera. Vamos pra trás lá. Não tem casa nenhuma pra cá, mano. Vamos vir pra cá, ver qual é, né? É. Tem até a manilha aqui, galera. Porra, que top, hein? Top legal, hein? O problema, galera, é que eu tô com uma arminha muquirana, cara. Vamos torcer pra não ter ninguém ali, galera. Se não tiver ninguém ali... Aí sim, ó. Tem um coletão aqui, ó, galera. Não, outro colete é melhor. Beleza, show. Nada. Vamos subir, garoto. Vamos subir. Aqui já tem umas paradinhas melhor, né? Pegou aqui, show. Isso, moleque. Nada. Tem 25 pessoas já, galera. Tamo na meiuca aqui, ó. Tamo bem na fita aqui. A gente pode... De repente já... Avistar de longe aqui. Se te passar alguém aqui, a gente já... Larga o aço, né, galera? Vamos lá. Vamos ficar aqui na moita aqui. Escutar um barulhinho ali. A gente já vai partir com tudo, hein, galera? Foda enxergar essas paradas aqui, né, galera? Vamos ver onde tá no mapa. Tamo na meiuca do mapa, hein? Sozinho fica complicado, né, galera? Sozinho, né? O cerco vai fechar aqui. Tô com dois kits médicos aqui, tá bom? Olha lá, galera. Olha lá, galera. Porra, já zerou? Abaixa aí, filhão. Cadê ele? Porra, não matei ele, cara. Agora deu ruim. Porque eu não matei ele. Atividade aqui, malandro. Só tô com essa arminha aqui. Zerou. Porra, dei tiro pra caraca no cara, mano. Não matei ele, cara. Impressionante isso. Deixa eu ver no mapa aqui como é que a gente tá aqui no mapa. Tô na meiuca aqui, hein, galera. Esperar aqui na porta, né? Que porcaria é essa? Só de pistolinha. Puta merda. É porque na tela do telefone pequeno, o dedo é grosso, cara. Aí vira e mexe vocês barra ali, né, galera? Vira e mexe vocês barra ali. Beleza, tamo na meiuca aqui, ó. Vamos ficar aqui, ó. Tamo na meiuca aqui, ó. Se entrar ali, a gente vai largar o aço, mano. Depois eu desço pra ver se... Vou descer aqui, galera. Vou descer aqui. Ver se eu consigo pegar alguma coisa aí, ó.
nada, galera. Nada aqui pra gente. Vamos subir aqui de novo aqui, ó. Caiu lá onde ele tá, viu? Que roubo, galera, que roubo. Tô com pouca munição aqui, cara. Vou ter que... Não tem jeito. Vou ter que sair da casa aqui pra caçar alguma coisa aqui. O carro passou ali, né? Vamos ver aqui. A gente consegue pegar uma paradinha aqui, galera. Não vou sair daqui, não. Acho que tinha médico. 12 vivos. Deixa eu ver o mapa aqui, ó. Tem jeito. Tem que vir pra cá, galera. Tem que vir pra cá. Vou tentar pegar as paradas aqui, ó. Antes que o circo feche aí. É, não tem arma não, galera. Tem arma não. Mete o pé. Morri lá de cima, lá, o cara lá. Galera, o vídeo de hoje ficamos em nona aí. Não conseguimos matar ninguém. O vídeo de hoje é isso daí. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Valeu. Tamo junto. Abração. Fui.